Ouça agora Presente Diário, o devocional de todos os que buscam a Deus. Hoje é 8 de dezembro. O título de hoje é Nossa Luta. Leitura bíblica, Êxodo capítulo 4, do versículo 1 ao versículo 17. Versículo-chave, Êxodo capítulo 4, versículo 13. Ah, Senhor, peço-te que envies outro que queiras enviar. Como você reage quando é confrontado com uma tarefa que sabe que precisa fazer, mas que por algum motivo não quer realizar? O ser humano é sempre muito criativo para encontrar toda espécie de justificativa para seguir o caminho que lhe agrada mais, com explicações que podem abranger de motivos sólidos as desculpas mais esfarrapadas. Quando Deus convoca Moisés para liderar os israelitas, as primeiras objeções deste até fazem sentido. Ninguém o conhecia, por que o respeitariam? Quando Deus lhe dá ferramentas para convencer o povo, Moisés apela para sua dificuldade de falar, mas também para isso o Senhor tem uma resposta. Quando ainda assim não quer se submeter, suas palavras revelam má vontade e sugerem até mesmo irreverência e rebeldia contra Deus. Como é difícil para o ser humano reconhecer que Deus é soberano sobre o mundo e que, por isso, seus planos têm prevalência. Estamos sempre lutando para decidir entre o apelo da nossa própria vontade, que sente forte atração pelas ofertas materiais e carnais ao nosso redor, e o que o Senhor quer para nós. Quando servi o exército, o tenente de meu pelotão ofereceu-me carreira militar. Para todas as minhas recusas, encontrava novos argumentos. No fim, o temor que Deus me inspirava foi mais forte e me capacitou a obedecer ao que o Senhor esperava de mim. Fico imaginando que o mundo teria perdido se um teólogo como Martin Lloyd-Jones tivesse escolhido continuar médico em vez de se tornar pregador. Ou se os muitos missionários preferissem o conforto e o amor de suas famílias no lugar de enfrentar a solidão e a oposição no campo missionário. Amado ouvinte, tenho 82 anos e não sei, nem quero imaginar, o que teria sido da minha vida se não a tivesse submetido a Cristo. Mesmo que a vontade de Deus muitas vezes vá contra os seus desejos, garanta que ainda assim, realizá-la será a melhor escolha de sua vida. Jesus ia morrer na cruz. Mesmo assim, disse: "Não seja como eu quero, mas como tu queres." Mateus capítulo 26, versículo 39. Você ouviu Presente Diário, o devocional de todos os que buscam a Deus. Acesse transmundial.org.br. Adquira já o seu devocional de todos os dias. Acesse loja.transmundial.org.br.